Aí só vai quatro pessoas dentro do carro, Bolsonaro. Se esse pinguço for junto com a gente, eu não vou. Nossa! Quebra a cara dele, Bolsonaro! Ô louco, meu! Eu vou para o restaurante, sorriu. Mas você não sabe aonde fica o restaurante, seu otário. Nossa! Temos lascado o bicho. Agora como vamos para o restaurante? Sim, agora estamos lascados. Sem carro, não podemos ir para o restaurante. Tive uma ideia. O que acha de a gente chamar um táxi? Até que é uma ótima ideia, seu Madruga. Vamos chamar um táxi. Olha, está vindo um carro. Está vindo um carro lá na frente. Será que é alguém conhecido? Dá pra gente pegar uma carona. Só se for uma carona para o inferno. Olha o estado do carro. Nossa, quem será que é? Está dentro dessa lata velha? Não pode ser. Não acredito. É o jogador Messi. Olá, Messi. Que prazer te vê-lo. Era este bar agora. O bar meu, por exemplo, que estava todo o dia laburando e eu o veía chegar a las 9 da noite, morto, sem dormir-se. Lo hace comer, ya le da lo mismo. Lo había hecho de primera y después ya está. No, entonces hasta... Cuidado do Messi, ele está na pobreza. Ele está falido. Seu Madruga, leva o Messi até a sua casa, para ele descansar. Ronaldinho, acompanhe o Messi até a minha casa, por favor. Fala para ele dormir um pouco, ele está cansado. O Messi está mais pobre que o seu Madruga. Professor, vamos aproveitar e ir com o carro do Messi para o restaurante. Sim, vamos com essa lata velha. Olha, o Bolsonaro acordou. Bolsonaro, entra no carro, vamos para o restaurante. Até que enfim, vamos para o restaurante.